lone wolf. I'm a Boa tarde, pessoal. No caso, bom dia, boa tarde ou boa noite para você que está assistindo agora aí o nosso canal do YouTube aí. Nós somos um grupo chamado de... Eu não sei. Como é que a gente pode se chamar? Salvadores do período, talvez? Porque estamos aqui disponibilizando nosso arquivo que fizemos e projetamos no nosso curso de programação estruturada. No caso, não o curso, né? Uma disciplina de programação estruturada que tivemos. Não sei, vocês estão estudando em outras faculdades aí, outros cursos, talvez vocês precisem disso. Mas programamos em C, né? Um arquivo. E a ideia do projeto para finalizar o período é: faça um programa de supermercado. E fizemos, né? Só que a gente viu, vamos fazer algo simples, não, vamos fazer algo bonito. Tá aí, o vídeo tá rolando de fundo, porque infelizmente vou deixar ele em loop. E infelizmente no meu PC não estava rodando o som, mas se você fizer o passo a passo que vamos ensinar aqui, você vai conseguir habilitar o som. E inclusive foi o Gon Charles Brito que tá aí e vai conversar com a gente aí para falar sobre o nosso projeto e vamos dizer como é que foi as etapas. Inclusive estamos com o José Arthur Vieira, ele é um nosso consagrado aqui, que ele também vai participar do grupo. Ele tem deficiência visual e ele está cursando exatamente agora esse curso, essa disciplina de programação estruturada, e ele vai precisar muito disso, do que estamos passando. Inclusive, ele vai apresentar um seminário para a conclusão do período, já que ele está tendo uma aula online, né, no caso, que é, como é que se chama? Tem um nomezinho, né? Estudo remoto. Beleza, Gon? Fale com a galera aí, se apresente também, viu, Arthur? Boa tarde, eu me chamo Charles. Boa tarde, boa noite, bom dia, como o Alan já falou. Arthur? Oi. Se apresenta. Se apresente pro pessoal, Arthur. Olá, pessoal, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Arthur. Fala de onde você é, de onde você mora, o que você tá fazendo aí, pessoal saber e entender que você também é um cara que existe. Eu sou de Ibimirim, Pernambuco. Estudo no IES Sertão Câncer Petrolina, tenho 21 anos, sou deficiente visual, tenho baixamento severa. E é isso, estou aí na luta, se Deus quiser, termino. É assim mesmo. Vamos começar. Vamos conversar aqui, né? No caso, é como se fosse uma conversa de bar. Esse projeto foi encabeçado por eu, o Gon e mais outro. Infelizmente, esse outro ele não está aqui para participar. Por quê? Ele não está fazendo esse
parte desse projetozinho pessoal da gente aqui. Não me diga! E aí, Gon? Como foi pra você projetar isso? Eu me lembro que a gente passou o inferno na Terra. A gente saiu procurando e conversando com outras pessoas, né, sobre como a gente poderia criar. Eu tô mostrando aqui o nosso código, galera, aqui, ó. Mas todo ele vai estar disponibilizado pra vocês, pra ajudar vocês no desenvolvimento do programa de vocês aí, viu? Pra quem tiver com dúvidas, vamos tentar tirar através dos comentários. Pronto, bora começar. Inicialmente o projeto foi uma coisa muito animadora. Eu sei que não foi só para mim, mas foi para os outros alunos também. Pela oportunidade de botar em prática o que a gente mais pensava que ia fazer, chegar numa faculdade, num curso de programação e programar, criar, fazer isso, tá ligado? Conseguir fazer o que quiser. Só que a realidade foi outra, né? Começou bem. Na programação, tipo, a parte tipo, prática e teórica, no começo era bem simples. Então, todo esse código no começo parecia ser bem simples. Tanto, bora dizer, as variáveis, todos os elementos desse código. Então, a gente começou fazendo, tipo, por parte. Separamos, tipo, entre três pessoas, como eram três, né? Nesse momento específico. Aí separou cada um. Eu, você e Gabriel. Cada um ficou com uma parte do projeto. Só que quando a gente começou a fazer, a gente começou a perceber que a gente ainda não estava totalmente ou muito bem instruído pelo professor para completar esse código. Pois é, principalmente pela parte de memória. Nossa, isso. A gente se lascou tanto pra salvar os arquivos, pra você... A alocação de memória era um inferno. Alocação estática, dinâmica, essas alocações foi uma luta pra gente conseguir, até porque, às vezes, o resto do programa todo tava bom, só que quando chegava pra parte da alocação, não funcionava. Ou, às vezes, a parte da alocação estava funcionando, só que o resto do programa não fazia como a gente queria. Tipo, bora dar um exemplo. No meu caso mesmo, eu fui cadastrar uns produtos. Quando eu fui cadastrar os produtos, eu conseguia colocar o preço, eu conseguia botar o nome do produto, a quantidade do produto. Só que quando ia para a alocação, ele meio que salvava um produto só. E, tipo... A gente ficava debatendo entre si, tipo, cada um tava fazendo por sua parte separada, tipo, um ficou com funcionário, um ficou com vendas e um ficou com armazenamento, que é a parte de produtos. Só que... Gon, só para recapitular aqui, quem estiver vendo o vídeo de fundo aí, esse vídeo que o Gon tá demonstrando aí, fazendo a demonstração do nosso programa, ele não está salvando para fazer consulta, mas isso é porque o Gon, ele cometeu um errozinho que ele esqueceu de descompactar o programa para um arquivo, porque precisa para gerar este arquivo aqui, ó, viu, galera? Que é o cadastro de produtos cap.bin. Esse arquivo é responsável por deixar cadastrar todos os produtos e ficar guardado no computador, beleza? Gon, prossegue aí, isso, por favor. Isso mesmo, quando você trabalha com memória, deve C++, que o programa que a gente usou foi o Dev. Quando você usa o C++ e quando você trabalha com alocação de memória, tem que estar numa pasta aberta, não pode estar zipado, para ele abrir um arquivo em BIM, para ele meio que arquivar tipo, todos os produtos que você for cadastrando, ou funcionários, ou vendas, em pastas separadas, entendeu? E pode observar que a gente quis dar um tchan ainda mais no programa, que nessa época, o professor, como ele já não tinha ensinado muito bem sobre alocação de memória, a gente resolveu logo chutar o balde, né? A gente foi, bora botar cor, bora, pra deixar bonito. E a gente utilizou uma biblioteca de Conio, inclusive vai estar na descrição aí pra vocês baixarem, e toda a instrução pra vocês adicionarem no seu dev. Qualquer problema é só falar, tudo bem? E botamos a biblioteca de Windows, tá ligado? Pra gente colocar sons, e vocês estão escutando aí, né? Quando volta, são feito tum.
quando entra, faz tu, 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 tu. É a coisa mais linda do mundo. Chega a dar um tchan, tá? Por mais que você esteja desenvolvendo em C, tá ligado? Não é pra seu programa ser barato, ser fraco, feio. Você pode deixar ele bonito, tá ligado? Leve. Porque geralmente os computadores das lojas e dos supermercados, eles são fraquíssimos, são datados, né? São de 10, 15 anos atrás, às vezes. E é muito bom você ter isso em mãos, certo? Você trabalhar com coisas leves, que os caras ficam com mais vontade de contratar você. Não, seu programa é leve, roda ali no meu PC, aqui nos computadores da loja. Roda sim, senhor. Nossa, chega, você consegue, tá ligado? Ter essa vantagem, o bom disso. Beleza? E vamos fazer o seguinte, para o vídeo não ficar grande, porque a gente só deve fazer essa conversinha para falar sobre as nossas etapas e nossos desafios, para não ficar muito extenso, porque a ideia mesmo é disponibilizar vocês nossos arquivos, não uma parte técnica, de ensinar vocês como desenvolvemos o nosso programa, porque essa parte técnica vamos deixar para outras pessoas do YouTube fazer, que infelizmente não tem tão tempo, e a ideia é ajudar pessoas a saírem do final do buraco, do poço, que é aquelas que estão no fundo do poço, estão lascadas e precisam realmente de alguma dica de como sair do canto. E a gente desenvolveu esse pequeno projeto para fazer isso. A gente vai começar a postar nossos antigos projetos para vocês baixarem e vocês implementarem seus códigos e estudarem, usar nossos programas para estudar o código de vocês, beleza? Arthur, opa. Você que é o cara que está chegando agora em programação estruturada, não passou ainda, me diga, como está sendo para você aí, sua disciplina aí? Está sendo legal? Está interessante? Está sendo legal, mas o cara vai se descobrindo, vai se reinventando, tipo, e é que nem o professor disse, quando a pessoa aprende, a pessoa se empolga, é muito legal programar, cara. Pois é, cara. Programar é como se você estivesse pintando um quadro. Isso. Você se empolga. Você olha assim, cara, eu posso colocar uma paleta mais bonita no meu negócio aqui? Como é que eu posso fazer para ficar mais interessante? E a pessoa que estiver utilizando vai utilizar de uma maneira mais inteligente. Isso. Que é o design, né? E você vai aprender em breve isso. Você vai entrar na parte de design gráfico também. E no caso, Arthur, você não chegasse a pegar ainda a locação de memória, não, né? Já chegou a conversar com você sobre isso? Eu conversei um pouco, mas foi só um pouco, né? Beleza, beleza. Gom, quer finalizar algo com alguma coisa? Eu quero dar uma dica. Tá ótimo, mas... quem tá assistindo aí, insista na programação. A programação é muito bom. Às vezes é complicado. Dá vontade de parar. Às vezes dá vontade de parar. Muita vontade. Só que como a gente fez, a gente, nessa época, como ficou difícil, não ficou difícil só para uma pessoa, tipo, foi para todos os grupos que estavam fazendo esse programa, todos os alunos meio que se juntaram e começaram a trocar informações. E meu conselho é isso. Se você tiver com alguma dúvida, tipo, se você tiver com alguma dificuldade, procura informação, pô. Procura informação para seus amigos, tipo assim, não, você não precisa ter um código já pronto, porque quando você tem um código pronto, você aprende muito menos do que quando você está fazendo um. Mas vai pedindo informações para, tipo, eles te ajudarem, porque às vezes, tipo, sua dúvida é uma coisa que a pessoa já sabe, e a dúvida da pessoa é uma coisa que você já sabe. Então, essa troca de informações é muito bom para quem é programador. Ótimo. Não tem nada melhor do que você ver seu programa rodando direitinho, tudo funcionando, tudo funcional, tá ligado? Bem redondinho. Então não desista, não. Ó, essa linha de comandos aqui que eu tô mostrando no vídeo aqui é pra vocês deixarem em português o teclado de vocês e eles identificarem os acentos e os caracteres especiais, como se cedilha. Beleza, galera? E nós não vamos adentrar muito nisso, não, porque o nosso projeto é exatamente esse, é difundir o que a gente já fez para pessoas que estão no fundo do poço. Se a gente fosse entrar, né, nesse assunto, ia ser complicado, porque vai ser muito chato. E a ideia da gente é fazer um projeto que engaje pessoas, né, para juntar uma comunidade, quem sabe no futuro. E eu abri as portas do meu canal no YouTube exatamente para esse tipo de conteúdo. Mas não se preocupe, em breve tem gameplay no canal novamente de outros jogos, que eu estou numa transição difícil. Se estou precisando de tempo para me ajeitar, mesmo o canal não sendo mais monetizado, eu não estou nem aí. Eu faço mais pelo hobby mesmo, pela diversão. Valeu, pessoal. Obrigado, Gon. Obrigado, Arthur. Brigadão. Valeu, pessoal. Valeu.
Valeu, deixa o like, por favor, precisamos do like, viu? Likezão aí. Se tiver aí, alguma likezinha. Dúvida, pode deixar aí nos comentários que a gente... Pode deixar que a gente vai responder aqui. Depois. Valeu? Valeu. Valeu, um abraço pra todos.